tô sabendo, vai. Essa picada aqui numa ladeira dessa que é o perigo, ó. Porque aí joga uma terra frouxa ali pra pista, pro centro da pista. E aí a hora que a marca pode não querer subir. Essa escutilha aqui. Ah, escutamos barulho de máquina demais. Impressão minha ou tá mais escuro do que o que tá vindo agora aqui? Ô, rapaz, ainda arranca um pouco bem ali. Engatando. Vocês viram aí mesmo com a lama no chão, ela deu uma embalada. Complicado, né? Mas vai ficando velha, vai aparecendo as pendências. Por isso que não se pode confiar em máquina. Essa 120G, G de gato. Essa subida de ré aqui, manobrar a lâmina aqui, a máquina já tinha apagado. Se o cara, se o operador não soltar a alavanca, né? Eu
vou fazer por esporte, mas não. Sair da água pra cá não. Não vai funcionar tanto, não. Se ela quiser sair do, dentro da vala ainda. Bem aqui, mas aqui tá complicado, aqui é empinado pra caramba, mas aqui, ó, entrar muito não. Perto do chão, porque de repente, né? Precisa usar ela. Aí a gente usa. Mas pra lá era bom demais, eu não quis ir não. Sem necessidade. Passa perto da garra de pau. Ali não tá me atrapalhando em nada, porque quem descer aqui vai ter que manobrar lá dentro. Aí, pra que derrubar ela sem necessidade? Eu não derrubo não.
pé, tá? Tô... Aí, galerinha, vinha voltando do serviço. Achei esse facão ali no chão. Amolado, ó. Moladinho. Tá sem bainha, tava só ele sozinho, ó. Pena que é Tramontina. Facão Tramontina não é bom, não. É bom é corneta ou colins. Mas cavalo dado no seu ordem. Achei, tá achado. Achei no asfalto. Tem um pedacinho que a gente roda no asfalto. Aqui eu tô na pista de avião, né? Na pista de avião. Escureci um pouquinho porque eu tinha clareado pra mostrar o facão. Mas enfim. Achei, tá moladinho e tal. O cabo tá bom. Serve, né? Então é isso aí. Vou merendar aqui. Trouxe uns pastéis e suco. Vou merendar mesmo, ó. Deixa eu ver aqui. Hora aqui 2h14, 2h13 vai chegar 2h14. Vamos merendar porque ninguém é de ferro, né, galera? O facão, a espada de Grayskull. Pelos poderes de Grayskull, saco de mangaba. Esse aqui é mangaba, galera, ó. Mangaba. Quase não tinha maduro não, mas tinha de vez. Aí tá aqui. É isso aí, galera. Eu vou merendar. Até o próximo vídeo. Valeu.